está mi alegría. Oh, será que ele está nas mãos de alguém? Será que para encontrá-la eu terei que ir além e mergulhar em rios mais profundos? Aonde está, meu Deus? Será que ela está no que se tem? Será que para encontrá-la tenho que vencer alguém ou conquistar os reinos deste mundo? Como é amargo esse desespero? Será que a alegria é uma bolha no palheiro? Oh meu Deus, quem sabe é uma corda pra subir, ou é soltar a corda e cair nas mãos de Deus. Aonde está minha alegria? Aonde está minha alegria? Aonde está? Meu Deus está em mim, portanto eu não quero, não vou mais viver assim, nas garras desta dor e da agonia. Como é amargo esse desespero? Será que a alegria é uma agulha no palheiro? Oh meu Deus, quem sabe é uma corda pra si, ou é soltar a corda e cair nas mãos de Deus? Yeah.